Nós participamos, né, logo após outubro de 2016, verificamos que tínhamos exatamente esse conjunto de ações na mão para fazer acontecer. E aí fomos convidados pelas Nações Unidas para a 26ª Conferência em Nairobi, né, na sede da UN Habitat. E nesse momento foi um momento assim, muito curioso, porque não é mais discutir a agenda, mas é como ela de fato acontecer, como ela ser implementada. Então, o tema da implementação era o tema central hoje das Nações Unidas. A discussão dos objetivos já estão aí, a discussão das metas estão aí. Mas como fazer com que isso tudo de fato aconteça? Então, é preciso voltar a pensar não mais nos grandes centros, mas pensar no globo de uma maneira geral. Pensar em todas as cidades de uma maneira geral. Então, a primeira coisa é identificar que essa agenda, esses princípios, eles não estão só nos grandes centros. Muitas dessas soluções estão em lugares pequenos, em cidades de porte pequeno, de porte média e de porte grande. Então, ou seja, essa compreensão que o planeta inteiro está em ebulição. Né? O planeta inteiro está entendendo que o problema não é da urbanização, o problema não é da residência, o problema é de onde isso está. Então, isso está aonde? No tecido urbano, isso está onde? Na cidade. O problema é a cidade de forma integrada, integradora. Então, o que é que a gente vai fazer para que isso aconteça de forma mais horizontal possível? Vamos chamar esses atores sociais para essa conversa. Por que 20 anos? Porque é possível se fortalecer, é possível transformar cidades e cidades em 20 anos. As experiências mais recentes de Bogotá e Medellín, na Colômbia, mostram exatamente isso. Em um período, por exemplo, um período de 20 anos, eu consigo mudar uma cidade, eu consigo mudar uma geração. Não se pode construir o que se quer. O que dá sentido a esse espaço público é exatamente essa visão do conjunto, é a visão do respeito. Eu diria, se usa muito o termo assim, o diálogo entre os edifícios é preciso. Tem um outro professor que diz assim, não é o diálogo. Na verdade, a cidade é um colóquio. É o fenômeno de dialogar, né, em conjunto, coloquial. É o fenômeno de respeito com aquele, respeito com aquele outro, respeito com você, respeito com quem está de trás, quem está na frente, atrás, do lado, do outro. Então, esse conjunto todo, né, que gera a qualidade do espaço público, a qualidade do sentimento de pertencimento a essa cidade. Não é simplesmente a cidade burocrática, mas essa cidade ética. Essa cidade, o respeito ao edifício é compatível com o respeito do espaço público. O respeito do interior é compatível com o respeito do edifício que congrega o interior, que é respeitoso com essa cidade. Então, essa forma de retirar barreiras, de ser mais generoso, ser mais tropical. Nós somos um país tropical e é muito diferente de um país de uma região muito fria, né? Está fora dos trópicos, né, onde muito tempo da vida precisa estar isolado, nos ambientes fechados. A gente não, é um convite permanente ao ambiente externo, à troca, ao coletivo, à democracia, à economia vibrante, à inclusão social, né, ao respeito ambiental, à grande sombra das ruas, à grande sombra dos parques, à grande sombra, das praças. Esse convívio, né? Esse convívio ao outro é o convívio do futuro.